A menina luta não vou nem falar, mas Matheus também já foi da nossa banda, né? E já fez o nosso showzinho. Então, é um feliz cada vez que vê essa juventude maravilhosa. Aquela ali foi o bicho, foi o bicho? Esse da guitarra foi o bicho da festa? Foi o bicho da festa? Muito obrigado, vamos começar agora a parte competitiva. Boa sorte para os que vão começar. E atenção, e agora está na hora de explodir o coração, está na hora de pulsar. E que bom olhar, quero saber a nossa frente, cara menino. Olha para a turma do Raul Sete, está chegando. Escola Estadual Raul Sete. Categoria musical com evolução. Nome da corporação, Carral. Gestor Nancy Bucão, Nancy Rodrigues Bucão, uma parceira nossa. Professores oficineiros, Eduardo e nosso amigo Rafael Lucas. Regente, o popular Elzo Ferreira, que tem aquele nome que todo mundo conhece. Data da fundação, 1º de setembro, ou seja, 1º de junho de 2016. Cidade, Salvador, Bahia. Seu pelotão coreográfico é um trabalho coletivo. O dó, Dina Stephanie e Késia. Baliza, a baliza Thalita Martins. Nesse momento, essa banda teve primeiro lugar na terceira etapa do Intercolegial deste ano, no colégio promovido pela Bonuni. Foi a escola dos Cruz de Moraes e a escola Helena Matheus. Ela foi terceiro lugar na segunda etapa do Intercolegial, promovido pela Sérgio. Percebe? É uma banda que está chegando cheia de títulos e derrubou bandas. Ela derrubou bandas fortes, viu? Essa banda aí derrubou o Cerqueira, não sei o que pela não. Essa galera aí com essa humildade toda, cara de Santinho, é pura enrolação. E essa banda que vive do Surunga, vem de lá do aeroporto, vem no voo levando. Viviana vem chegando, é um momento de tensão, é um momento de relaxamento. Vamos olhar pra frente, olhar, é uma tensão lá que a torcida tá ali, a torcida está virando. Prepara, prepara, vamos contar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Thank you.
fazia mais. Am I safe for walking out on us? Oh, or am I losing touch? Too many games, now all our chips are lost. Luck was not.